antes da procissão de entrada, antes de iniciarmos essa celebração tão importante para a nossa cidade, vamos colocar as intenções desta celebração. A Rainha da Paz e a Nossa Senhora Consolada pela conversão dos pecadores, por uma pessoa devota. Por almas de Ranulfo e Sebastião Cardoso, a pedido de Bem-vindo França e Família. Pela alma de Padre Luiz Luize e parentes falecidos, de Francisco Motter, a pedido de Francisco Motter e Família. Pelas almas do Purgatório, a pedido de Irene Grigio Bortolato. Por almas de Ailton e João Fávero, a pedido de Anema Fávero. Por alma de Pedro Viel, no sexto ano de falecimento, a pedido de Dile Viel Alba. Por alma de Zuma de Oliveira, Silvio Scartizini e parentes falecidos, a pedido de Hilda Motter e família. Pelos parentes falecidos de Irma Zonta, a pedido da mesma. A Santa Luzia, Nossa Senhora Consolata e ao Divino Espírito Santo, a pedido de Messias Valdivino dos Santos. Por alma de Elizabeth Pereira, no sexto mês de falecimento, e pelas almas do Purgatório, a pedido de Maria Pereira Verotti e família. Em ação de graças, pela passagem do dia do município, a pedido do prefeito Benjamin Antônio Motter. E agora nós vamos ficar de pé para recebermos a procissão de entrada num clima solene e de festa. Vem acompanhando os celebrantes, os fundadores pioneiros desta cidade. Construiremos uma pátria mais justa e fraterna se a nossa fé
por comprometida com a transformação da sociedade. Se essa fé não for uma constante conversão na luta de conquistarmos justiça, paz, trabalho, pão, moradia e cultura para todos os filhos de Deus, ela seria morta, seria vã e seria mesquinha. Por isso nós vamos agora, nesse momento, renovar essa fé comprometida com o canto inicial cantado pelo coral de Cascavel, que veio presenciar, veio animar a nossa festa tão importante nesse dia. Thank you.
de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Dispuseste restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nas visões proféticas de Daniel, aparece o Filho de Deus em feições humanas, revestido de glória e de realeza. Seu reino não terá fim, e os povos todos lhe prestam homenagem. E Cafelândia também preste homenagem ao Rei dos Reis. Ouçamos. Leitura do profeta Daniel. Contemplei em visão noturna e vi aproximar-se sobre as nuvens do céu alguém semelhante a um filho de homem. Ele avançou até junto ao ancião e lhe foi apresentado. Foram-lhe dados domínio, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas deverão servi-lo. Seu domínio é eterno e não acabará. Seu reino jamais será destruído. São palavras do Senhor. Graças a Deus. Vamos rezar meditando o salmo. Pureza do solo tão bruto.
que está em Deus como primícias daqueles que morrem e ressuscitam, e como aquele que reina, mas reina pela força do amor. Leitura do livro do Apocalipse. Graça e paz a vocês da parte de Jesus Cristo, a testemunha fiel, o primogênito dentre os mortos, o príncipe dos reis da terra. Ele nos ama e nos libertou de nossos pecados em seu sangue e fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. A Ele a glória e o poder para sempre. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens e todos os olhos o verão, também aqueles que o transpassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o A e o Z, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos aclamar nosso rei rezando com o canto de aclamação. De pé. Disseram isso a meu respeito? Pilatos falou: por acaso eu sou um judeu? O teu povo e o chefe dos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: o meu reino não é este mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: então, tu és rei? Jesus respondeu a Pilatos: você está dizendo, eu sou um rei, por isso eu nasci e por isso vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, ouve a minha voz. São palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. E graças também a Deus que deu força, coragem e saúde. E é por isso que hoje estamos aqui para agradecer de todos estes benefícios que às vezes nós recebemos e que às vezes nós pensamos que tudo foi para nossa capacidade, para nossas obras. Estamos aqui para agradecer a Deus que também estes primeiros
pioneiros que entraram aqui, além do trabalho, do progresso, trouxeram também a fé que procuraram lhe transmitir a todos os descendentes, a todos os filhos. E se aqui estamos é porque a fé que foi transmitida foi valiosa e se enraizou em nós. Portanto, dois sentimentos deveriam assim brotar quase que naturalmente desta Eucaristia. Nosso agradecimento a Deus por tudo o que nos deu, que nos concedeu na sua bondade, é um reconhecimento da grandeza de Deus e da sua finalidade que Ele tem a respeito dos homens. A celebração da festa de Cristo Rei não é senão que uma profissão de fé é neste Jesus que Deus nos mandou e que fez a história de nossa caminhada e junto com o seu povo. Agora, o que é importante para os homens é descobrir o papel, a tarefa que eles têm para cooperar que este reino se concretize no meio da sociedade hoje. Porque não podemos pensar de um reino futuro que Deus nos prometeu, mas que nós não conhecemos ainda. Devemos já começar a formar um reino já aqui nesta terra. E quem é que forma este reino aqui nesta terra? Somos todos nós. E como a oração eucarística já nos dá tantos a dica, é um reino que devemos formar aqui nesta terra, é um reino de vida e de santidade, um reino de justiça, de amor e de paz. Este é o reino que deve já começar aqui e que nós devemos ser os autores, os artífices, naturalmente na mão de Deus, mas temos esta incumbência de irradiar e de começar já aqui nesta terra este reino. Naturalmente, quando Pilato perguntou a Jesus: tu és verdadeiramente o rei? Estas palavras, este sentido, não era conhecido nem dos apóstolos, nem de ninguém, porque todo mundo se enganara pensando que fosse um reino material, um reino de poderio, um reino extensivo de território. Enquanto Jesus falou bem claro: o meu reino não é deste mundo, não vai competir com o vosso, porém o meu reino já começa aqui, nesta terra. Portanto, deu ao homem a liberdade de cooperar com eles. Se o homem coopera com Deus, este reino vai se concretizar muito mais depressa. Se o homem não coopera com Deus, vai demorar um pouquinho mais, mas vai se concretar humanamente. Porque o que Deus determinou sempre vai se realizar. Se o homem coopera e ajuda a fraternidade, a justiça e o amor, então mais cedo nós encontraremos um reino de paz, de justiça e de amor. E se o homem não coopera com isso, demorará mais, mas vai se concretizar no instante. Portanto, muito cabe a todos nós que estamos aqui. Muitos fizeram, e os nossos pioneiros que entraram aqui, muito deixam para nós para fazer, porque este reino não se realiza de repente e não é um reino que tem fim. Quer dizer que é uma coisa que completa, que se pode completar. Este reino iniciamos aqui e se completará só na outra vida. Mas porém nós temos sempre lutar e trabalhar para que este reino já comece aqui.
neste reino de amor e de fraternidade. A mensagem, portanto, neste dia é significativa para todos nós que estamos aqui em Capelândia e que queremos que este lugar seja para nós um lugar de desenvolvimento, um lugar de tranquilidade, um lugar onde todo mundo se encontre o que necessita. E hoje, o homem o que é que necessita? Necessita das coisas primárias para a sobrevivência. Em primeiro lugar, a saúde, o bem-estar, o recurso necessário para o seu sustento. Um lugar onde morar. Isto aqui é o desejo que todo homem tem. Então é por isso que o progresso, desenvolvimento, não deveria abafar ou impedir o nosso crescimento e nossa fé. Deveria, aliás, aumentar. Porque se dificilmente um que tem esta necessidade de materiais é sensível às necessidades espirituais, porque as necessidades espirituais vêm só depois, quando as necessidades materiais estão satisfeitas. Então, às vezes, é difícil falar de religião, falar de Deus, a gente que necessita das coisas materiais. Mas é por isso que, tendo a base e as coisas materiais, não podemos esquecer. Infelizmente, um pouquinho acontece e se nota que quando o homem avança na técnica, nas indústrias, no progresso, no bem-estar, antes que agradecer a Deus e ser mais enraizado de Deus, mais se afasta de Deus. Quanto mais poderio tem na mão, mais se torna superbo de si. E é por isso que nós não podemos procurar de cometer este erro. Mas se Deus nos ajudou, temos algo de material, podemos agradecer a Deus e reforçar mais a nossa fé para acreditar mais. E se temos, vamos repartindo, para que a ninguém falte nada. Portanto, um agradecimento a Deus por tudo aquilo que nos concedeu. Mas vamos procurar de manter firme a nossa fé. Vamos consolidá-las para que as coisas materiais não destruam o que de espiritual está dentro de nós. E que a graça de Deus, o Espírito Santo nos ilumine a nunca esquecer estas grandes verdades que Deus vem com a sua liturgia a sempre nos indicar. O verdadeiro Rei é o Cristo. E nós somos súbditos, seja por direito, porque Ele o adquiriu, com o disparamento do seu sangue, com o sacrifício da cruz. Nós somos todos redimidos no seu sangue. Portanto, somos súbditos deles e queremos nós aceitar de trabalhar com humildade para construir uma sociedade melhor, uma sociedade mais fraterna e uma sociedade que acredita nestes valores espirituais do nosso reino futuro. Antes de renovar a nossa fé, lembramos as pessoas que vão participar da procissão das ofertas e se coloquem lá no fundo da igreja para iniciar a procissão das ofertas. Elevemos agora. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia,
oração dos fiéis hoje, mas é juntamente com as ofertas. Vamos participar com muita fé, com muita confiança nessa procissão de ofertas. O meu desejo de fazer com que todos tenham seus direitos básicos assegurados, que todos tenham acesso à moradia, ao trabalho, que tenham acesso à saúde, à educação, que não falte o pão na mesa de nenhuma família de Cafelândia. Todo o poder me vem do Senhor. Para isso eu peço que nos dê o dom do entendimento, dom da sabedoria para governar com justiça. E aqui nesse altar eu coloco todas as famílias de Cafelândia para que unidas no amor, na fé, num trabalho produtivo de todos, tornemos esta cidade, este município, num desenvolvimento, num progresso crescente para o bem de todos. Para isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, nessas rosas eu quero oferecer todas as alegrias, todas as conquistas conquistadas durante este ano. E nos espinhos que elas têm, quero colocar sobre o altar as dificuldades, as lutas do dia a dia, para que tudo nos ajude para santificar o mundo. Senhor, ajuda-nos nas dificuldades e nas alegrias a ser sempre fiéis à vossa palavra. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. A terra é mãe. Sua força faz germinar as sementes, que são os sustentáculos do nosso município. No gesto desta oferta, Senhor, queremos te pedir a força de vossa bênção sobre todas as famílias lavradoras, a sua terra e as suas sementes. Livrai-nos, Senhor, das secas, as tempestades e de qualquer calamidade. Te pedimos vossa luz e graça para os governantes que melhoram a política agrária, sustentando a coragem do homem do campo a plantar e forjar da terra o milagre do pão na mesa de todos os irmãos. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Aqui está o sinal do milagre do amor. Pelas mãos de Maria e pela intercessão do Padre Luiz Luize, que oferecemos esses dons em ação de graças a Deus, pela abençoada fartura que enche nossas mesas, gera empregos e sustenta as famílias cafelandienses. Obrigado, Senhor, pela pujança deste povo que não foge da luta. Não permita jamais o escândalo da fome em nossa comunidade. Ensina-nos a repartir sempre. E por isto, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Apresentamos, Senhor, o orçamento do município de Cafelândia, para que, com a sua infinita sabedoria,
proceda ao seu acabamento final, e para que ele sirva para o bem de todos. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Nesta foto, nesse cartaz, nós damos ação de graças por todos os benefícios recebidos através dos missionários e missionárias da Consolata. Este antigo seminário, hoje centro social, construído pelos padres e comprado pela prefeitura, abriga hoje 36 alunos excepcionais que recebem todo o atendimento necessário. O Clube do Vovô para trabalhos, lazer e confraternização. A PMI com uma estrutura de atendimento para melhor atender as famílias necessitadas de Cafelândia. O Centro Cultural, onde são aprendidos vários cursos de música, teatro, pintura. Obrigado, Senhor, por essas conquistas e pedimos com muita insistência pelas vocações sacerdotais e religiosas para a Tua Igreja. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Obrigado, Senhor, pelo imenso dom da casa própria, conquistada pela força da união dos mutirantes do poder público. Obrigado pelas 63 famílias que receberam a chave da porta, da entrada de um teto há tanto tempo sonhado. Pedimos ao Deus que todas as famílias de nossa comunidade possam alcançar esta graça. Por isso, rezamos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Aqui queremos te ofertar, Senhor, todo o trabalho da creche, a confiança da mãe trabalhadora, o carinho e a delicadeza das monitoras e funcionários, toda a vida da criança que se abriga neste lar tão carinhosamente preparado para elas. Senhor, escutai a nossa prece. Diante de vosso altar, Senhor, queremos reassumir nosso compromisso de servir a comunidade com todo carinho e atenção. Dai-nos vossa graça, Senhor, para compreendermos que somos instrumentos de união, harmonia, progresso e beleza da cidade, se nos empenharmos em desenvolver bem nosso trabalho na saúde, na educação, na Câmara de Vereadores, na limpeza da cidade, nas estradas e nos escritórios. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Que Deus aceite todos os nossos pedidos e as nossas boas intenções. Ele possa sempre revigorar para o bem do seu povo e de todos os habitantes de Cafelândia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossos, Nossos, Nossos,
bem-estar e todo-poderoso. Receba, ó Senhor, por razão desse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos estes dons que nos reconciliam convosco, nós vos pedimos, ó Deus, que o vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, o Pai deste eterno e todo-poderoso, é nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação dar-vos glória em todo o tempo e lugar. Com o óleo de exultação ungiste o vosso unigênito, Jesus Cristo, Senhor nosso, sacerdote eterno, Rei do Universo, para que, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizasse a redenção dos homens, e, submetendo ao seu poder toda a criatura, entregou a vossa infinita majestade o reino eterno e universal, um reino de verdade e da vida, um reino da santidade e da graça, um reino da justiça, do amor e da paz. Por isso, com os anjos, seus arcanjos, e os tronos e as dominações, com toda a milícia celeste, erguemos um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Os anjos do céu bendigam o poder do Criador. Santo, santo é o Senhor. Aleluia. Os homens na terra louvem o poder do Criador. Nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com os seus 12 apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu, deu graças, partiu o pão e o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai e comei todos vós. Isto é o meu corpo que é dado por vós. Da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai e bebei todos vós. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que é derramado por vós e por todos os homens para o perdão dos pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come desse pão, toda vez que se bebe desse vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, nesse momento a paixão de Jesus nosso Senhor, a sua ressurreição e ascensão.
Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida a este vinho que nos salve e nos dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Quando recebemos o pão e o vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos une a um só corpo, para sermos o povo em seu amor. Protegei a vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre o Papa João Paulo II ser bem firme na fé e na caridade, e a Dom Armando, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem, a Mãe de Deus da Igreja, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar a Cristo e a seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamaste para outra vida, na vossa amizade, os marcados do sinal da fé. Abrimos nossos braços e acolhemos. Que viva para sempre bem felizes e no reino que para todos preparaste. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos, somos povo santo e pecador. Dai força para construirmos junto o vosso reino, que é também o nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vosso Pai Todo-Poderoso, toda honra e toda glória, agora e para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora vamos renovar nossa fé em Jesus Cristo com a mesma oração que Ele nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos. Mas, Pai, eu tenho hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, como Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos, saudai-vos e não sofres em Cristo.
Trabalhadores que já partiram e por aqueles que estão aqui no meio de nós. Obrigado, Senhor, pela pujança e coragem desse povo. Obrigado também, Senhor, por todo o progresso que é fruto de um povo unido e trabalhador. E se um povo unido, trabalhador e cristão, consciente, que escolhe para liderar a comunidade, escolhe também líderes cristãos e conscientes. Isso é muito importante. Obrigado, Senhor. Obrigado pela coragem de todos aqueles que esquecem de si para trabalhar pelo bem comum, para que a cidade possa progredir com harmonia, para que a cidade possa ser um grande lar, onde ninguém passa fome, onde ninguém fique sem a moradia, onde ninguém fique sem acesso aos direitos fundamentais da pessoa humana, como nós ouvimos o padre colocar no seu sermão, que nem é possível falar de Deus se a pessoa não tem o necessário para sobreviver. Nós queremos te agradecer, Senhor, porque Cafelândia é uma terra abençoada por Deus. Cafelândia é uma terra bendita. Nós queremos agradecer também ao Senhor por esse coral, coral Estela Mares, que canta as glórias de Deus e que vem cantar as glórias de Deus no dia do aniversário de nossa querida cidade. Obrigado, Senhor, e que vocês continuem cantando essas glórias por muitos lugares por aí. E vamos cantar essa ação de graça agora pelo coral.
Municipal de Jocolândia, a Bíblia que está na aberta às instituições para interessados em casos do sistema de interrompa, objeto caso da família, e os interessados comparecer na Prefeitura no dia 27, 28 e 29 de novembro no Departamento de Assuntos Comunitários no horário de expediente. Também queria avisar que na próxima terça-feira, às 8 horas da noite, tem reuniões da diretoria. O dia 28, quinta-feira, é também, só para lembrar, o Dia Nacional de Ação de Graças. Portanto, aquele dia, quem puder aparecer aqui durante a missa das 7, é sentido de agradecimento a Deus. O próximo domingo devia ser hoje, mas estou esforçado a profissão de fé dos nossos alunos que vão fazer a primeira comunhão no dia 8. Portanto, o próximo domingo, na missa das 9, terão a sua renovação das promessas batismais. E agora, antes de encerrar esta Eucaristia, queria, sim, foi já feito, mas também agradecer o coro da Estela Marques, que está aqui conosco neste dia, enfeitou, endereçou esta Eucaristia, e aqui estou, assim, olhando aqui este hino, que o irmão fez, o hino, só que não, está, estou em novo, né, restem 12 de novembro, portanto, ainda deste ano, né? Então, depois da bênção, vamos escutar este hino. Por eles, alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que gloriando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com ele eternamente no Reino do Céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Joia!
aqui, de agradecer aqui, irmã Sabino, toda o coral, pela participação aqui, brilhante, nessa abertura da Semana do Município e a todas as pessoas que compareceram nesta abertura da semana. Eu queria aproveitar aqui para convidar a todos que amanhã, como dia oficial do município, dia 25, a partir das 8 horas nós temos concentração do pessoal no Santuário da Cruz, haverá inaugurações, né, da escola, assim como o mutirão, e na sequência aqui em Capelândia. Então, acredito que a maioria deve ter, se não todos, recebido o convite, mas aproveito reforçar o convite. Gostaria de contar com a presença. E a partir das 19 horas, o desfile e a abertura da mini Olimpíada também, que gostaria de contar com a presença de todos os munícipes de Capelândia. Então era isso, meu muito obrigado. Que todos tenham bom dia, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe sempre. Amém. Não, mas... Sadio, perfeito. Esqueci a política e...
Sabe o que eu cansei de comer?
Quantos filhos? 11, né? Já parou? Onde foi o cinza, então? Onde foi o meu cinza? Pode ir, você veja aqui a tua? São Paulo disse que a mulher se assumisse com seu marido, mas não por ali. Não, quando eu casei ele falou tudo. Eu parou por ali. Eu para ali. Onde eu parei ali? É, onde ele parou ali, ó. Só tem que o meu marido não passou. Ele não continuou, não. Vamos conversar com o vice-prefeito do município de Cafelândia, Arquimedes Fagundes Cordeiro, hoje, véspera do aniversário em que Cafelândia comemora 9 anos de trabalho em prol do seu povo. Vice-prefeito, como você se sente nesse dia, com uma realização na parte da manhã de uma missa e com a presença do Coral de Cascavel? É, realmente nós nos sentimos assim, praticamente realizados, satisfeitos, contentes por nós ainda podermos estar participando de um evento dessa natureza, um coral, uma missa tão bonita para a nossa comunidade, nosso povo. E esperamos que o povo também continue participando conosco durante essa semana, amanhã que é o dia mesmo do aniversário do nosso município, e durante a semana, as Minas Olimpíadas, estaremos ao lado do nosso município para acompanhar as festividades do nosso município. Senhor Arquimedes, hoje dá para sentir o senhor presente na administração pública municipal de que a administração está entregando obras, apesar da crise e apesar das dificuldades. É, como vocês são conhecedores aí, vocês da imprensa principalmente, muitos municípios estão até em decadência, enquanto que o nosso município ainda realiza obras em benefício da comunidade e continua inaugurando, como disse você. Então, para nós de Cafelândia e para o povo principalmente, que são, eu digo, os responsáveis, que são os contribuintes, de onde vem o recurso para o nosso município, que devemos agradecer também o povo por estar dando essa oportunidade de nós continuar inaugurando essas obras. O progresso realmente é uma realidade para Cafelândia. Exatamente, o progresso é uma realidade, como você vê, Cafelândia, apesar da crise da economia que vemos se arrastando, continua crescendo. 24 de novembro de 1991, Cafelândia começa as festividades alusivas ao 9º aniversário. Presidente do Legislativo, Ivo Antônio Abate, como você se sente, como você está vendo essa programação referente ao aniversário de Cafelândia? Bom, eu acho que primeiramente nós temos que parabenizar a todos que, pelo fato de se fazer presente todo mundo primeiramente na missa, que certamente eu acho que foi, que ficou para a história. Uma missa muito linda. Eu acho que isso aí marca muito a gente. E as programações seguem normalmente, que nem amanhã, né? Com inaugurações e à noite os desfiles. Então a gente se sente até orgulho, com orgulho sendo cafelandense hoje e fazendo parte de uma administração em conjunto, né, com o executivo e o legislativo. Eu acho que para nós isso aí é motivo de muito orgulho. Ivo, você convive no município há vários anos e não é à toa que foi eleito presidente do legislativo e também vereador desse município. Você se sente orgulhoso hoje de poder fazer parte do progresso, do desenvolvimento de Cafelândia? Eu acho que não só eu, mas todos, prefeito, vereadores, os líderes, eu acho que todo mundo está empenhado a contribuir com esse município. É um município jovem, né? Sendo hoje o 9º aniversário,
de política, emancipação política administrativa. Eu acho que o município de Cafelândia está de parabéns à comunidade, eu acho que merece isso aí. Por isso eu acho que nós temos que se empenhar cada vez mais para o progresso desse município. Progresso hoje, 9 anos, município novo, já é uma realidade. Inclusive, bom, você veja bem, eu acho que os desbravadores, esses pioneiros que chegaram aqui e acreditaram, né? Com muita dificuldade, chegaram abrindo esses caminhos. E hoje você vê Cafelândia com uma estrutura já básica, já montada. Eu acho que nós devemos muita obrigação a esse pessoal. E hoje você veja bem os industriais, comerciantes que estão aí acreditando e investindo nesse município. Eu acho que para nós isso aí é um motivo de muita alegria. Louvor ao nosso município, até em ação de graças pela passagem de mais um ano. E uma satisfação muito grande nossa, da equipe de administração, em contar com o coral Estela Mares de Cascavel pelo segundo ano consecutivo, mais uma vez abrilhantando a missa do município em Cafelândia. Então, irmão Sabino, nós ficamos de antemão agradecidos a todos vocês e queremos fazer um agradecimento especial à pessoa que infelizmente não está presente hoje, que faz parte do coral, ao senhor Agenor Dariva, em compromissos na igreja de Cascavel, não pôde, primeira Eucaristia de um dos seus filhos hoje em Cascavel, não pôde estar presente, e que é primeiramente sempre o nosso contato para que a gente consiga trazer o coral para a missa do nosso município, que vem dar o maior brilhantismo todos os anos na nossa igreja e na missa onde todos os fiéis participam. Então é com satisfação que nós, primeiramente, queremos ouvir alguma coisa aqui de um dos coordenadores e responsáveis pelo coral, o irmão Sabino. Para mim foi bastante uma novidade que muito me impressionou, primeiro a recepção em cima, depois esse ambiente aqui, com que nós fomos favorecidos, as melhores vistas difíceis. Em meio à floresta, vamos dizer, as árvores nativas que observei, isso aqui não foi plantado, isso aqui nasceu espontaneamente, né? Só houve alguns eucaliptos, algumas grevilhas que se intrometeram aqui, mas não sei por onde. Enfim, e nós temos que agradecer por essa recepção que nos fizeram, por esse almoço excelente. E vamos ver, porque eu estou dizendo que estou com 70, vai para 77 anos, ano próximo. Eu não sei até que ponto estou em condição de continuar como coral. Porque até certo ponto, até eu poderia dizer, quem quer sofrer um pouco, forme um coral. Não é por causa dos elementos, mas é uma série de imprevistos, de dificuldades. Ah, irmão, eu não sei o quê, etc, né? Há muita dificuldade. Basta dizer que o senhor Temper, Bertolino Temper, que tem um irmão aqui, também que é cantor, está suando, coitado, para formar um coral lá na Catedral de Cascavel. Ele sabe o que é, ele é um ótimo cantor. Pertenceu ao meu coral durante uns 8, 9 anos, né? O coral de Estela Mares tem 11 anos já. O que podia dizer em retribuição aqui por um tratamento tão bom que nós recebemos? Nós vamos executar alguns cantos lá em cima, alguns cantos a mais, lá em um ambiente mais fechado, um pouco para acústica, né? E agradecer ao senhor prefeito, todas as autoridades aqui, por todas as gentilezas de que nós fomos alvo nessa visita. O senhor padre também, toda a atenção que nos foi prestada lá na missa. E, quem sabe, se a gente voltar ainda, hein, tiveram ocasião de ir, podem reparar os dois últimos cantos, quando o coral é ajuntado, tudo próximo um do outro, o efeito é totalmente diferente, né? Totalmente diferente. Bom, em nome de todos os coralistas, eu agradeço essa refeição, esse almoço, né? E retribuir do nosso modo com uns cantos lá em cima daqui a pouco.
festejos nessa semana do município, que serão este ano excepcionalmente durante 9 dias, pelas diversas equipes que estão participando, onde teremos 1.300 atletas inscritos, são 7 equipes. Então houve um prolongamento dos dias dessas Olimpíadas, que terão início amanhã e na terça-feira já com jogos das diversas modalidades. Nós queremos também agradecer a diretoria da Coparcol, na pessoa do senhor Hildo Pasquale, presidente da empresa, e agradecer também a diretoria da Ercol por nos ter cedido este ambiente tão agradável, como muito bem frisou o irmão Sabino, para que realizássemos aqui este almoço de confraternização. E amanhã também teremos um jantar aqui com todas as pessoas dos grupos folclóricos que irão se apresentar durante a noite no ginásio, e da banda militar da 15ª Brigada de Infantaria de Cascavel. Este é o pagamento, irmão, não é uma forma de pagamento, mas sim uma homenagem que a gente presta a essas pessoas por vir a brilhantar no dia da festa do nosso município, essa data tão importante para nós capelanenses. Então agradecemos, em nome da comissão organizadora, mais uma vez, a diretoria da Coparcol, da Ercol, e a todos os membros da comissão e demais funcionários que têm se envolvido diretamente para a realização deste evento. E vamos ouvir com satisfação a palavra do anfitrião dessa festa, o prefeito Benjamin Abadão. Que eu sei que é proprietário aqui de toda essa parte tão linda aqui, né, da Associação Atlética, porque eu estou naturalmente recebendo essa gentileza, nós estamos recebendo da prefeitura, mas a prefeitura depois corta o pedaço que pertence à Coparcol, né? Mas minha gente, se me permitir, eu gostaria aqui de agradecer a presença de todos os companheiros, desde o vice-prefeito, os vereadores que aqui se fazem presente, diretores da Coparcol, do qual também nos cederam um espaço aqui para realizar essa confraternização, aos funcionários, diretores dos diversos departamentos, aos convidados especiais, equipe de psicologia, e aqui foram convidados para estar conosco. Agora, de um modo especial, é o coral aqui, né, Estela Mari, que muito nos honra com a sua presença. E Cafelândia, eu acho que sempre tem procurado, não sei, a nossa equipe tem tido assim um desejo de formar um coral. Não temos assim pessoas, quem sabe ainda nós comentando há pouco, né? Com eles, quem sabe um dia nós achamos alguém. Que é bastante difícil, a gente sabe que a gente está participando sempre com uma equipe de psicologia aqui, né? E a gente sabe que há uma dificuldade. A gente leva coisas da maneira que dá, mas um dia nós vamos, né, se Deus quiser, achar um meio para formar realmente um coral, porque a música eu acho que realmente é uma coisa que, não sei, vem inspirar alguma coisa além, né? Eu posso dizer, até desculpando cortar a palavra, que eu deixei hoje com o seu prefeito uma coleção completa de todos os cantos que nós executamos esse ano. Porque se for olhar desde a origem do Estela Maris, tem 11 anos, já deixamos muito canto para trás. Mas desse ano ele tem uma cópia completa de todos os cantos que estamos executando esse ano. Então isso, eu quero deixar aqui um agradecimento mais especial, né, ao irmão Sabino, toda a sua equipe aqui, que prontamente foi só nós entrar em contato, tal data, tudo bem, quer dizer, olha, isso aqui para nós é uma satisfação muito grande, realmente. Eu acho que essa confraternização, esse anúncio é o mínimo que nós poderíamos fazer, e agradecimento à presença dos senhores aqui no Atlético. Eu acho que o pessoal vai se sentir muito bem de estar nessa tarde, continuando agora, com outros cânticos aqui, um duplo ali, para, né? Então eu acho que nós tivemos de só fiquem à vontade aqui. E vamos prestigiar agora na sequência aí, que o pessoal está disposto ali a estar conosco aí mais algumas horas, mostrar aquilo que ainda são capazes de, né, oferecer como música, canto, como coral. Eu acho que isso é muito importante, é difícil, né, uma oportunidade dessa,
Vamos saber, de uma vez, na ocasião do município, eu acho que é uma graça que nós conseguimos. Então, nós queremos agradecer e parabenizar, porque realmente o pessoal ficou, a gente ouviu depois da celebração, principalmente que as últimas dois cantos. Tanto a homenagem à Capelânia, que ficou uma coisa maravilhosa. Demo, diretamente ao irmão Sabino, que foi o quê? Acertou a letra e a música desse canto. Então, o nosso agradecimento, o nosso especial. E eu quero que Deus ajude. Acompanha, que tem muitos anos de vida ainda para continuar à frente desse coração. Então era isso. Nosso muito obrigado. Cafelândia comemora, né? Começa a comemorar a festa referente ao nono aniversário. Vamos conversar com o Padre Luciano. Padre Luciano, hoje missa bonita, coral de Cascavel e a festa começa bem animada. Sim. É claro, tudo ajuda para iniciar bem o festejo para o município, né? Que sempre dá uma alegria de pertencer a um lugar. É. Cada um dos municípios que estão ali deveria sempre se sentir orgulhoso do lugar onde mora, né? Seja pelo merecimento, seja pela oportunidade de trabalho, e seja pela convivência. Começando com festa, vai ser começada uma festa amanhã à noite, né? Dia 25, mas hoje, acima de tudo, o povo soube valorizar e agradecer aquele que realmente dá vida a todos, não? É claro, este é um conceito, deve ser, entrar na nossa cabeça como ponto importante da nossa vida, é? Antes Deus, depois nossa criatura, né? Agradecer a Deus de todos os benefícios recebidos. O almoço estava bom? É, estava ótimo. Tá certo, esse foi o Padre Luciano. Vamos conversar com o secretário também da Prefeitura, né? Para sabermos a respeito de como você está vendo os preparativos referente ao aniversário de Cafelândia. Olha, eu estou vendo muito bem, pessoal muito animado, bem organizado. E o resto nós vamos ver durante a semana, né? Vamos ver a... hoje, muito bonito. A missa, né? Começamos com Deus, né? É muito bom. A expectativa é grande. É grande. É certo. Vamos conversar agora com o presidente da Copacol, Hildo Pasquale, ele que, sem sombra de dúvidas, é um dos grandes batalhadores para o progresso e o desenvolvimento de Cafelândia. Hildo, hoje, Cafelândia começa a sua programação referente ao nono aniversário. Começa bem. Realmente, começa muito bem. Acabamos de ver aí no início do dia o pessoal satisfeito, com alegria, festejando, participando aí nesta data, desta querida data de emancipação do município de Cafelândia, e que com muita justiça o povo comemora. E pelo que está se vendo, este ano vai ser mais um sucesso do nosso povo por esta semana de festejos da data do município. E nós, como cafelandenses, não podemos deixar de participar. E está de parabéns aí a equipe da prefeitura, o senhor prefeito, com toda a sua equipe, pela organização que está demonstrando no início das festividades a partir de hoje. Amanhã a administração municipal entrega obras. Essas obras são importantes e fazem com que o progresso chegue mais rápido ao município, não? É, sem dúvida nenhuma. Nós temos bastante carência de habitações aqui em Cafelândia e outras obras. Mas o que mais preocupa, no caso particular até das empresas particulares, e como também a cooperativa, é a habitação para as pessoas que trabalham aqui, que possam ter habitações aqui. E isso realmente está se conseguindo e a prefeitura está fazendo o máximo que pode. Basta ver aí a quantidade de casas que estão sendo construídas.
E nós temos certeza que isso vem realmente consolidar um trabalho sonhado há muitos anos. Apesar de pequeno, apesar de novo, 9 anos, Cafelândia hoje dá exemplos de progresso. Isso tudo graças à união de forças do poder público, também de toda a sociedade, em especial Copacol, Cooperativa Agrícola Consolati, que realmente trabalha para o progresso e desenvolvimento aqui de Cafelândia, não? Olha, eu até acho que pode ser até entendido dessa forma, porque a Copacol é nada mais do que a extensão de cada agricultor de Cafelândia, de cada agricultor, podemos dizer, de Nova Aurora, de Jesuíta e Formosa, em cada um desses municípios, no seu devido município e até aqui, com extensão aqui, porque estamos todos integrados numa empresa só. E isso é o movimento de todos os agricultores, de todos aqueles que dependem ou participam da Copacol com o seu esforço, com o seu trabalho, né? De um modo geral, não tenha dúvida, esse trabalho que está sendo feito a nível de município, ele vem repercutir na própria empresa que se instala no município. Apesar de mais velha do que Cafelândia, a Copacol tem 28 anos, Cafelândia apenas 9 anos de emancipação política, realmente dá para sentir que com o progresso da Copacol, Cafelândia e a região realmente desbravou-se e o progresso é uma realidade hoje. Sem sombra de dúvida, Cafelândia podia ter sido emancipada há muitos anos antes, mas por outras consequências não aconteceu. E nós realmente ficamos com a Copacol num distrito por muitos anos, mas o trabalho, a união e a compreensão de todos não impediu que isso acontecesse. E nós estamos aí junto, né? Como eu já disse, a Copacol pertence ao município e pertence aos municípios onde ela está atuando, e nós nos sentimos honrados a pertencer em Cafelândia e como também em Nova Aurora, em Jesuítas e em Formosa. Cafelândia, hoje, 24 de novembro de 1991, véspera da emancipação, do aniversário de emancipação política, que é o 9º aniversário. Nelson Cristo, secretário de Finanças. Cafelândia está de parabéns e começou bem a festa. Sim, começou muito bem e terá mais novidades. E Cafelândia merece isso. No decorrer dos festejos alusivos ao 9º aniversário, então todos poderão perceber que esse almoço de confraternização, de ação de graças, né? E terão as outras festividades no lado esportivo, onde as equipes apresentarão as suas seus talentos esportivos, e certamente será mais um ano que Cafelândia está de parabéns. Nelson, você faz 9 anos que trabalha frente ao poder público, desde o início ajudando no desenvolvimento e no progresso. Você, hoje, como você vê, 9 anos, realmente o progresso chegou a Cafelândia graças ao trabalho sério de todos do poder público? Acredito que sim. O povo poderá julgar por isso, porque começamos Cafelândia com nada, nem um orçamento se tinha, e hoje pode proporcionar a todos os munícipes o brilhantismo do progresso, e que todos verão e tirão suas conclusões. O progresso está à nossa frente, e nós, como cidadãos brasileiros, contribuímos para o engrandecimento do país na pequena Cafelândia, que é um exemplo e um modelo para o Brasil. A satisfação de contribuir se faz necessário, e hoje é uma realidade, Nelson. Para a gente é uma satisfação muito grande, porque, como já disse, iniciamos do zero, até material, canetas, lápis, borracha, enfim, material levamos para a prefeitura quando iniciamos o trabalho na Secretaria de Finanças. E hoje a gente pode ver os serviços estendidos à comunidade, as obras realizadas, tudo isso é motivo de orgulho, não para mim, mas para qualquer cidadão de Cafelândia. Claro que a gente tem orgulho próprio, porque fez parte dessa equipe e está fazendo, né? Mas outros virão e farão a mesma coisa, tenho certeza. Chegamos ao dia 24 de novembro de 1991, véspera do dia 25, do dia em que Cafelândia comemora o seu 9º aniversário de emancipação político-administrativa. Prefeito Benjamin Antônio Motter, começou hoje Cafelândia a sua programação, uma programação
atendendo às necessidades do povo e, em especial, agradecendo a Deus com uma grande missa. Justamente nós, como aqui a grande maioria é da Igreja Católica e da qual a gente faz parte, então nós convidamos aqui o coral Maristela de Cascavel para vir brindar a Santa Missa com os seus cânticos, e do qual inclusive a nossa equipe de liturgia toda se organizou na maneira de fazer um ofertório especial nesse dia, uma celebração toda especial, então, para dar abertura praticamente da semana do município. Então, tivemos agora um almoço de confraternização com a presença das autoridades aqui, além do grupo Maristela. Nós tivemos aqui vice-prefeito, vereadores, convidados especiais, equipe de liturgia, né, os padres, inclusive o padre Vigário e outro padre Gildo. Então, essa confraternização acho que faz parte justamente na abertura da semana do município, que amanhã nós temos um dia todo especial, então, que é dia oficial do município, onde nós temos pela parte da manhã várias inaugurações e no final da tarde, então, desfile, abertura da mini Olimpíada, para a programação toda. Prefeito, sabemos que as dificuldades são muitas, Cafelândia não foge à regra, o país é grande, mas Cafelândia faz parte dos quase 5 mil municípios. E a dificuldade foi muita, mas mesmo assim, amanhã, dia 25, dia do aniversário de Cafelândia, o senhor entrega obras ao povo. Justamente, nós estamos amanhã entregando uma escola aqui no Distrito Central de Santa Cruz, 430 metros quadrados, onde dá condições de funcionamento de quinta e oitava série, onde nós temos hoje uma escola que atende da primeira a quarta série, então a partir do início do ano letivo vai funcionar de quinta e oitava série. Também a entrega ali de 18 casas no sistema Casa Família, sistema Mutirão, que será entregue, e vamos entregar também 42 casas aqui em Cafelândia e mais 3 da prefeitura para algumas famílias também idosas. Vamos também entregar pavimentação asfáltica que nós conseguimos nesses 2 anos, o último, mais de 63 mil metros quadrados, mais estacionamento junto ao centro esportivo com 8 mil metros quadrados de pavimentação asfáltica de estacionamento. Também vamos, no dia de amanhã, então, lançar a pedra fundamental para a construção de mais 108 casas no sistema Mutirão, o que vem certamente equilibrar, talvez não atender toda a necessidade, mas bastante próximo já de um ponto de equilíbrio no sistema de habitação em Cafelândia. A administração municipal teve 74% de aprovação. As dificuldades foram muitas, mas mesmo assim vale a pena, hein, prefeito? Bem, eu acho que todo o esforço, o trabalho, a gente sabe que, por exemplo, essa diferença, 24%, nós deve-se muito disso, digamos, à situação que o país vive hoje. Porque nós estamos realmente numa crise que, desde a proclamação da República, não se tem notícia de que se teve épocas tão difíceis como nós estamos atravessando nesses últimos 3, 4, 5 anos agora. E a cada dia está se agravando mais. Então, muita gente entende que o poder público, ele não sabe distinguir, talvez, né, o que é uma responsabilidade a nível de um país e de um prefeito. Então, entende que a situação está difícil, o prefeito é responsável. Então, isso deve-se. Isso entende-se tranquilamente, mas eu fico realmente satisfeito com esse índice, porque nessa época, dificilmente um prefeito consegue esse índice de aprovação por parte da população. Justamente por causa da grande dificuldade que o país atravessa hoje, então isso que está atingindo o poder aquisitivo de toda a população brasileira, aonde no momento que a agricultura está praticamente de mal para pior, está à beira da falência, e assim está os pequenos empresários, está o comércio, está o funcionalismo, que o poder aquisitivo cai a cada dia, então essa insatisfação está geral. Se nós conseguirmos uma aprovação, uma pesquisa assim bem ordenada, acredito, no interior e sede como um todo, de 74%, considerando boa, eu considero muito boa essa pesquisa. Prefeito, o senhor se sente satisfeito de poder fazer parte do progresso em Cafelândia? Afinal de contas, são 9 anos e Cafelândia realmente hoje pode sentir o progresso de perto.
Justamente, eu acredito que, diante de todas as dificuldades, Cafelândia sempre teve, para quem conheceu Cafelândia 9, 10 anos atrás e conhecer hoje, uma infraestrutura que tem, hoje nós contamos com mais de 90% das ruas com pavimentação asfáltica, galeria, meio-fio, grande parte já com passeios, arborização praticamente toda arborizada, e assim nós temos todo o interior do município também, com estradas de acordo hoje, em condições de cascalhamento, muitos trechos, e nós temos todas as comunidades do interior também, com canchas esportivas, com sistema de água nas comunidades, uma grande parte de comunidades. Nós temos aqui na sede um centro esportivo, que é poucos municípios que tem um centro esportivo instalado, como nós temos aqui em Cafelândia, não está totalmente concluído ainda, mas está se encaminhando para isso. Nós temos hoje um parque industrial implantado, mas nós temos no setor de educação, acho que todo um sistema de atendimento, onde em todos os níveis poderiam participar, que nós temos escola de primeiro grau, segundo grau com 3 cursos aqui em Cafelândia, temos transporte inclusive para o Moarama, para quem cursar terceiro grau, e nós temos aqui escola para classes especiais, de primeira a quarta série, também de quinta a oitava, e nós temos uma APAI, onde tem um atendimento para excepcionais, temos creche. Enfim, eu acho que tem uma estrutura, na saúde nós temos uma estrutura montada dentro daqueles níveis de competência por parte da prefeitura, nós temos, acho que um sistema muito bom implantado, né? E eu acho que Cafelândia, então por isso, valeu a pena a emancipação, porque se nós continuássemos a pertencer a Cascavel, sem dúvida nenhuma, nós estaríamos mendigando ainda aquela miséria. E hoje, com tão pouco tempo, nós vemos aí um progresso crescente, se desenvolvendo. Nós temos aí a condição de casa própria, onde nós vamos entregar 63 casas agora, iniciar mais 108. Então isso deve ser realmente um trabalho sério, a um trabalho onde a gente tem um bom entrosamento a nível de Estado. E nós temos ainda, para iniciar agora, no mês de dezembro, também a ampliação de uma escola, Alberto Santos Monte, aqui, onde vai atender todas as necessidades. E temos já a promessa do próximo ano, então, essa pavimentação asfáltica daqui, Cafelândia Palmitop, Tupanci, e também a condição de trechos com pedra irregular, então aqui que deve ligar Campinas, também Iguaçuzinho, e aqui Central Jesuíta, num projeto que devemos assinar nesse final de ano, mais tardar início do próximo ano. Então, mesmo diante de todas as dificuldades, eu me sinto realizado por um trabalho que a gente conseguiu fazer. Eu acho que justamente graças à maneira simples, à humildade da gente, àquela participação, aquele buscando sempre um melhor entrosamento com as secretarias, o próprio governo do Estado, isso faz com que facilite às vezes a liberação dos recursos no momento certo, quando existe aquele entrosamento junto ao governo do Estado. Então eu agradecer também aos vereadores que têm nos apoiado e prestigiado também, e a toda a população de Cafelândia que sempre tem nos dado o apoio no momento solicitado. Ai, Valor, credo! Ele tá branco que nem um queijo, né? Não, e engraçado que ele corta até a carne mais fácil. E vamos. O pó tá desligado, mano. O homem é charmoso. Não, esse cara viu? Um aluno exemplar, né? Aluno exemplar. Vamos,
Thank you.